Cara, você faz um favor imenso pra trazer a toalha, parece que tá chovendo. Sério, parece muita mala, mas eu tô suando muito. Obrigado. Spotify. O motivo é o dinheiro, tá? Não vou mentir.
Mas eu queria apresentar alguns para vocês, né? Inclusive a da abertura é minha, e se Deus quiser, em breve vai estar no Spotify. E essa também é uma que eu acredito bastante. Eu acho que muitas vezes as despedidas doem, né? Muitas vezes mesmo, eu acho que nunca é uma tarefa fácil. Se eu passei uma grande despedida, já tive que ter outras. E, enfim, eu só queria que vocês sentissem essa canção da melhor forma. Foi escrita com muito carinho dentro do meu quarto e eu acredito muito nela. Então é isso. O nome dela é Quanta Coisa. Jamais imaginaria isso um ano atrás. Eu sonho com muita correria, batendo a porta.
porta dos outros, pedir ajuda, sabe? Falar, oi, estou começando, posso fazer algo para você? É assim que a gente conquista as coisas. E não sei, talvez você tenha um sonho no seu coração, talvez você pense em alguma coisa para fazer. Fique com medo de arriscar, ou com as pessoas que vão pensar, ou ter dificuldades. Mas acho que uma coisa a gente pode ter certeza, dificuldade vai ter você fazendo o que gosta ou não fazendo. Então sempre que possível, porque às vezes eu realmente entendo que não é possível, corra atrás do seu sonho, o que te faz feliz, o que faz seu coração vibrar mais forte. Porque assim, eu por exemplo, atrás da cortina aqui nunca senti uma coisa dessa. Eu jurava que não ia sair a voz, mas foi muito especial. Só que eu também quero deixar essa mensagem para você fazer assim como eu, correr atrás dos seus sonhos, se você ainda não corre. Porque realmente não é fácil, a gente passou por muitas dificuldades, esse jogo está sendo planejado desde janeiro, mas na minha cabeça há uns 10 anos. Então, é só isso mesmo. Às vezes a gente não sabe o tempo, não sabe quando pode acontecer, o que deve fazer. Mas não tire isso do teu coração. Como eu disse, a gente vai passar por aqui só uma vez, por esse plano, só uma vez. Então, não desperdice o teu tempo fazendo o que te faz mal, que não te faz feliz completamente. Acredite em você, acredite no seu sonho, acredite no seu coração. E aí não vai ter erro. Eu já fui muitos micos que eu não queria ser no lugar onde eu queria estar. E meu medo era esse, não saber qual é o meu lugar. E hoje eu me sinto no meu lugar. Mas é uma batalha pensar assim pra mim. Às vezes é uma batalha interna, mais do que externa. Mas tá sendo o maior passo da minha vida. Simplesmente por acreditar, ninguém pegou na minha mão, ninguém bateu na minha casa, falou, quero contratar um show pro seu. A gente saiu pra rua, a gente chamou amigos, familiares, e cá estamos nós. Bom, eu pensando nisso, eu escrevi essa música, chamava meu amigo. Thank you.
animadinha, né? Senão fica meio. Vamos chorar tanto assim, calma. Sandro, vou pedir pra vocês se puder abrir um pouquinho o meu mic aqui, ó. Obrigado. Thank you.
Estamos chegando ao fim do nosso show. Eu sempre quis ouvir isso. Mas é verdade. Eu quero agradecer muito pela tua presença. Muito. Muito obrigado. Vocês fazem isso acontecer. Obrigado por todos que acompanham o meu, o nosso trabalho. Só quero desejar muita felicidade. Obrigado por estar aqui essa noite, por sair da sua casa. Eu espero que a gente tenha te passado algo legal hoje. E é isso. Vamos viver junto. Vamos partilhar sonhos. E eu estou muito feliz de ver cada rostinho aqui. Muito obrigado.
Som, porra, que susto. Tá desafinado, meu parceiro? Ah, é verdade, eu tenho que agradecer. Ah, eu tenho um papel aqui. Pessoal, nada se faz sozinho nessa vida. E a gente teve muita ajuda, muita, pra fazer tudo isso daqui acontecer.